saindo apavorado. Tá perdendo. Apavorado pra cima, tá perdendo tempo. O moleque tá recuando e tá golpeando. Tá recuando e golpeando. Ele tá vendo? Ele tá vendo a diferença do Ele tá trabalhando só jab cruzado, o cara já tá cantado, tem que dar brecha, tem que abrir. Jab cruzado. Dois jab e um cruzado, dois jab gancho, ele só tá fazendo a mesma coisa. O moleque já tá esperando ele lá na guarda. Uma hora pega. Ó, tá em vão, golpe. Muito golpe em vão.